onde? Aqui. Tem um dente assalto aqui, né? Eu tô de assalto, só que eu não sei, e agora é pronto. We have taken objective Duff. Foda-se. We have taken objective apples. Não há avião, não há nada. Foda-se. Ficou bem sec. We have taken objective Duff. I'm already down. Parece merda. Aqui ninguém vai ver. Oh, que lá, ninguém é fala disso, não. Estás a fumar tanto ou quê? Ninguém fala francês aqui, caralho. Você é objective button. Você é. Ah, ué, é. É, parla-me, tipo, para. O que é que se passou? O carro? Ali é. O carro? Yeah! Hã? Hã? O que se passou?